Olá, Adalberto Nascimento. Esse é o nosso último vídeo da série Um Passo Adiante, né? E esse vídeo nós vamos falar sobre NFT no DeFi. Se você chegou nesse vídeo agora, recomendo que você veja os outros vídeos que são Vamos ao Básico, se você não conhece nada de DeFi, finanças descentralizadas. Você começa no. São 10 vídeos que explica desde o começo, ou seja, desde criar uma wallet, uma carteira digital e vem avançando, fazer farm, etc., até você chegar no, no numa outra playlist chamada Um Passo Adiante, que é essa aqui que nós finalizamos agora. A ideia A ideia é passar conhecimento, então é possível que você encontre alguns erros no vídeo, porque os vídeos não são editados, eles são diretos. Mas assim, são muito poucos, tá? Assim, procuro fazer. O objetivo é passar conhecimento, tá? Então, assim, fique tranquilo para deixar seu comentário, deixar seus comentários aí no vídeo, logo abaixo. Eu recomendo que você vá lá nos outros vídeos, verifique todos os vídeos e assim você vai ter conhecimento de DeFi. A partir do momento que você passa a ter conhecimento de DeFi, você vai ver o quanto que essa tecnologia é fantástica e é realmente um conceito extremamente novo e moderno. Não tem nem tanto tempo assim. É praticamente um laboratório de como fazer a internet do dinheiro. É muito fantástico essa tecnologia de DeFi. Então, o objetivo do canal é falar sobre tecnologia de blockchain, DPoS, Delegated Proof of Stake, falando especificamente de Hive, da plataforma Lio, da plataforma Steemed e DeFi, voltado para as diversas blockchains, né? Então, você tem DeFi nasce no Ethereum, você tem no Binance Smart Chain e nas Second Layers, né? Na Layer 2 e por aí vem. E aí, cheguei aqui. Agora sim, vamos dar continuidade ao último vídeo da nossa série, O Passo Adiante. E aqui chegamos no NFT no DeFi. O que é? Primeiro a gente tem que entender o que é NFT. NFT é Non-Fungible Token. O que são Non-Fungible Tokens? São colecionáveis, tokens únicos ou que representam uma série, certo? Esse assunto é bastante abordado no. Você encontra bastante sobre ele na internet, no próprio YouTube, explicações diversas sobre o que é um NFT. Então, NFT são artes, são partes de peças virtuais do metaverso, né? Metaverso é a réplica do mundo virtual, do mundo real dentro do mundo virtual. Então, se você compra uma peça de um game, por exemplo, um game novo chamado Star Atlas, você consegue comprar uma espaçonave, você compra praticamente um NFT, uma parte de uma espaçonave. Eles produzem várias peças, e você compra uma peça, você comprou uma peça, você pagou por um NFT. E no caso, esse NFT é 100% digital. Aí tem os outros NFTs que são migrações do mundo real para o mundo digital, que eles fazem, pega uma obra de arte, quebra a obra de arte, filma quebrando a obra de arte, transforma ela primeiro no NFT, quebra ela, e aí, ou seja, para ter o efeito da unicidade, ou seja, de único, de exclusivo, assim você tem a garantia de que aquela obra de arte só tem no mundo virtual, ou seja, é como se fizesse uma migração do mundo físico para o mundo virtual. E assim tem aparecido inúmeras. Eu diria assim, é muito louco, né? É um negócio com preços absurdos. Depois, mais para frente, eu vou mostrar como que seria. E como que seria um NFT no DeFi? É meio complicado, né? Porque DeFi parte da premissa que você precisaria ter um colateral para poder você pegar essa parte e colocar ela com o valor real. Como você não tem colateral, como que seria? Então, eu vou pegar uma obra de arte que ela vale um determinado valor, vou colocar dentro do meu DeFi. Só que para estabelecer o valor dela, o Oracle precisa entender que aquela peça vale X. Porque se aquela peça não tiver um valor fixo ou não tiver uma variação de valor, ele não tem como saber como que ele vai balancear o valor que eu coloquei
Por exemplo, vou imaginar que a minha peça vale 100 dólares e eu ponho 100 dólares em colateral. Então, eu criei um liquid pool que é minha NFT 100 dólares com um USDT de 100 dólares, por exemplo. Criei um colateral. É, se a minha obra variar, mas quem traz a informação de que o valor da obra variou, né? Teria que ter quem? Um oráculo para pegar esse valor. Percebe que não é uma coisa tão simples e outra obra é subjetivo. Eu tenho determinadas coisas que, para mim, um brinquedo que eu tenho de quando eu era criança e mantenho guardado, para mim tem um valor inestimável. E o preço deles, eu que atribuo. Mesmo que eu queira vender, ninguém vai saber o preço daquilo. Para mim, é complicado. E então, por isso, tem um negócio chamado Blockchain Council, que é um conselho sobre blockchain, que ele cria regras para o NFT no DeFi. Aí ele traz, você pode ver, vou colocar o link desse post na descrição para que você possa ler ele depois com mais calma e verificar esses temas adiante. Então ele fala, primeiro, resolver a questão da coletização, que é o que eu acabei de falar. No mercado de arte, uma questão de liquidez do mercado é um verdadeiro problema. Tudo é subjetivo. Suponha que uma pintura valha 1 milhão, mas não permanece muito valiosa, ao menos que alguém esteja disposto a pagar por ela. Os caras não pagar, ela não tem valor nenhum, não tem valor de nada. Concorda? É igual assim, uma Lamborghini tem um valor absurdo, mas para mim não vale nada. Por que que eu queria uma Lamborghini? Ah, porque ela é um carro, não tem valor para mim. Ah, uma Ferrari F, é bonita, linda, mas para mim não tem valor. Não tem nem como andar com ela aqui no país que eu moro. Se eu andar com um carro desse, é uma moto Ninja Super Ultra Mega aqui no país onde eu moro. Se eu andar com uma no país onde eu moro, na cidade onde eu moro, eu andar com um carro desse, eu não estou seguro. Ou com uma moto dessa, eu não estou seguro. Então, para que eu quero um negócio desse que põe minha vida em risco e serve para nada? Só serve para me levar daqui para lá. Então, de repente, é um carro confortável dentro dos padrões, é um carro ótimo para mim. Serve. Então, percebe? Eu não consigo, eu não dei valor para aquilo, mas aquilo tem um valor de mercado. Independente de eu gostar ou não, ele tem um valor. Então, é fácil eu colocar dentro, vai eu conseguir colocar um colateral para ele, entende? É mais tranquilo eu fazer isso. Então, essa é uma das questões a ser abordada aqui. Aí ele coloca assim, ó, o trabalho pode envolver uma busca de maneiras de usar o objeto de coleção e arte NFT como garantia contra os empréstimos. Por exemplo, se eu pego meu quadro, coloco minha obra de arte para emprestar e pego um dinheiro como garantia, como que eu vou garantir que, né? Ou seja, percebe? Então, eles colocam esse tipo de coisa. Então, assim, outra coisa que ele faz é o seguinte: propriedade do NFT e o DeFi. O uso da plataforma de DeFi enraizados com NFT na indústria de música, por exemplo. O cara faz uma música, coloca ela como NFT, e essa música, para o músico vender ela em formas exclusivas ou número X de vezes para os seus respectivos fãs, ou quadro. Veja, percebe que é um mundo bastante. Quando abre-se o NFT, ele explode, né? Assim, o imaginário. Porque você pode ter NFTs de game, NFT de metaverso, NFT de obras de arte. Você pode fazer o seu próprio NFT de brinquedo e guardar para você na blockchain, porque você quer uma foto de um filho seu que você achou muito legal, você quer perpetuar ela, você cria um NFT e guarda ela. Não tem valor para ninguém, mas para você e para sua família tem um valor absurdo. Você pode deixar lá. Várias coisas podem ser resolvidas. Então, assim, por fim, ele traz uma ideia: resolver o problema de modelo de curva, né? Que é os custos de variação do NFT, né? Outro exemplo proeminente em que a propriedade de NFT desempenha um papel significativo no espaço DeFi é como elas trabalham junto para resolver o problema do modelo de curva. Uma versão atualizada do protocolo DeFi que introduziu o modelo de curva para o pool de liquidez, que é o famoso, vou pegar o Uniswap V3. Que você tem a curva onde você estabelece os pontos de liquidez em que quando que você quer vender, por quanto você quer vender. É praticamente, meu ponto de vista, no momento, não consigo ver isso dentro do DeFi. Então eu venho acompanhando o estudo e vendo como que eles vão resolver esses problemas. Provavelmente no futuro, uma espaçonave do Star Atlas na blockchain Solana,
poderá ter um valor tão absurdo e estimado que o Oracle consegue pegar o valor daquela peça. E eu consigo colocar ela, por exemplo, como colateral, para eu pegar um valor de empréstimo. Pode. Então, ainda vai desenvolver, sim, algumas coisas para o futuro. Esse é um laboratório ainda, tem muita coisa já que está extremamente desenvolvida. Por exemplo, o Balancer, ele tem um modelo de tratamento de curva, de cálculo de liquid pool, pool token, né, de token, que permite a ele ter três moedas para colateralizar. Então, veja que é diferente, né? E aí, o que acontece? A Harry, da Haribo, ela tem um token, só que o token da Haribo é específico para a governança da plataforma Haribo. Então, peraí, então nós temos o Haribo no DeFi. O token da Haribo no DeFi, não necessariamente a Haribo, mas o token da Haribo, ou Harry, para fazer governança. Então, assim, a Haribo, que é o mercado de NFT centralizado, eles criaram um token de governança para o Haribo, que coloca as etapas para garantir que a plataforma está sendo regulamentada por uma DAO, ou seja, uma organização autônoma descentralizada. As pessoas, eles vão melhorar a plataforma, eles lançam lá e falam, quem tem o token pode votar. Então, percebe? Eu estou usando o DeFi como um mecanismo, mas ele não está intrinsecamente virado ao NFT. Ele está intrinsecamente ligado à plataforma que faz gestão daquele NFT, da plataforma Haribo, não necessariamente do conceito DeFi em si. Então, assim, e ainda está em desenvolvimento isso. Provavelmente mais adiante eu faça outro vídeo ou escreva outra coisa falando sobre como que seria o DeFi. Se para você que está ouvindo o assunto chegou agora, achou o assunto complexo, é realmente para você ele fica complexo, porque você precisa voltar lá nos vídeos anteriores, dar um pouco mais e entender aonde eu quero chegar aqui, falando sobre non-fungible token na plataforma DeFi. Como criar um liquid pool de um token específico? Eu acredito que, acredito não, tenho certeza absoluta que vamos chegar nisso. Por exemplo, tem o Decentraland, que você compra um pedaço de terras virtuais. Comprar peças, roupas virtuais. Quem joga bastante game, que sabe, por exemplo, compra uma porção lá que ela dá um efeito especial para o personagem, e aquela porção é se ela for única, por exemplo, aquele potinho único de porção, é um NFT, pode ser transformado nisso. Então, a tendência que eu vejo para o futuro é as plataformas de game ter bastante, fazer bastante uso da blockchain. E fazer uso de blockchain como forma de ganhar dinheiro. É monetizar tudo. Transformar tudo numa forma de você ganhar dinheiro fazendo isso. E é extremamente interessante. Então, assim, passar horas jogando, mas ganhar dinheiro para fazer isso. É interessante. Além de você se divertir, você ganhar dinheiro com isso e ficar bom com aquilo. Que é o caso, por exemplo, do Axie Infinity, né? Essa Star Atlas vem também para o conceito de blockchain. Não sei se eu consegui me explicar, mas. O que fica aqui de básico é NFT no mundo DeFi ainda é muito novo. NFT no mundo DeFi tem um problema, que é como colateralizar ele, porque quem atribui valor a um DeFi é o próprio mercado, ou seja, são pessoas específicas que atribuem valor. O Oracle teria dificuldade de trazer do mundo real para o mundo de blockchain ou pegar de uma plataforma de NFT e trazer valor para aquela NFT para dentro do DeFi para poder fazer o cálculo de colateral, de equilíbrio, ou seja, fazer com que o market maker, que é o automatic market maker, faça o equilíbrio de valor ou faça uma arbitragem entre os arbitrar entre o valor, percebe? Algumas coisas assim que provavelmente já deve ter alguém desenvolvendo isso, e eu falo isso agora, dia 27/10/2021, mas pode ser que daqui a 2 meses, 3 meses, eu tenha que voltar para falar novamente sobre isso. No momento, é assim que funciona, perfeito? Então, para não ficar muito no disse-me-disse, eu vou mostrar para vocês umas plataformas já conhecidas. A primeira é a OpenOcean. O que que também tem aqui na OpenOcean, que é o NFT dentro da rede Ethereum? É caro para você fazer
paga-se, as taxas são muito altas. Então, você mintar, que mintar é quando você pega um NFT, converte ele num ECR, num token ECR721, num token específico. Quando você transformou ele num token, você mintou ele. Os caras chamam mintar. Quando você faz um mining dele, ele se transforma num NFT. Aí, nesse processo, você fala: bom, agora eu vou gravar ele na blockchain. Ele custa caro. Então, aqui está o hardware, tá o OpenSea é um marketplace. Então, ele engloba várias outras plataformas juntos. Por exemplo, a Haribo, que eu falei, está aqui. Mas a Haribo você consegue, você pode pegar vários tipos Veja, tem fotos, tem vídeos, né? Muitos NFTs, alguns muito bonitos, alguns feios demais. Mas, assim, para mim pode ser feio, mas para a pessoa tem um valor absurdo. Por exemplo, esse é o Flock, 0,26 Ethereum. Pô, alguém pode achar isso aqui interessante e comprar. E quer comprar, certo? Aí a pessoa vai pagar 0,26 Ethereum, vai comprar. Na hora que vai comprar, putz, eu não tenho valor na minha carteira. Mas ele custaria 0,25% de taxa. E quanto que dá isso aqui em dólar? Vamos pegar o CoinGecko aqui. Vamos pegar o Ethereum. E vamos pegar quanto, fazer o cálculo aqui do valor. Gastar altíssimo, porque a galera tá voando baixo aqui. O valor do Ether também não tá fraco, né? 4, isso porque deu uma queda de 5%, 4 mil dólares. Então você pagaria 105 dólares só nessa imagem aqui. Cadê? Vamos pegar ela aqui. E pagaria quanto de taxa para ele? Isso daqui, se eu for fazer adicionar fundos, eu pago mais caro ainda. Tá? Aí, para resolver o problema do custo de taxas, o próprio Vitalik Buterin considera que o ideal é as NFTs trabalharem em Layer 2, ou parachains paralela a Ethereum, para diminuir o custo das taxas. E o maior consumidor de taxas hoje no na rede Ethereum é o meu amigo OpenSea. Cadê aqui? Guess. Esses aqui, Gas Spender. Coinbase. Aqui é que a galera tá vendendo pra caramba, mas deixa eu ver se tem um aqui. OpenSea. Nesse momento, quem está gastando mais é o Uniswap, mas o OpenSea ele chega a consumir aqui, ó, nas últimas 3 horas. Chega a ser, quando está mais ou menos, 16, 17, 20, já cheguei a ver ele consumindo 30% das taxas. É doido o negócio, é louco, louco, louco. Entendeu? Então vamos lá. Para finalizar, tem o Solhaire, que é só de computador, de futebol, extremamente interessante, mas também é uma plataforma centralizada, onde você negocia, você compra o token, praticamente é uma plataforma fechada que você negocia os tokens, mas eles também têm a saída para o OpenSea. O Herbal, que tem saída para o OpenSea, e o próprio OpenSea, certo? Você tem ainda o NFT Yard, que aqui já é numa plataforma chamada Matic, né? Polygon, então as taxas são bem pequenininhas, você pode fazer fazer NFT aqui é bem, bem barato, mas essa daqui é uma plataforma assim que, sinceramente, é bastante pobrezinha em termos de arte, porque ainda não teve uma adoção. Provavelmente vai ter algum dia, mas assim, não tem artistas nela. O principal mesmo é o OpenSea, porque eles trazem umas. Por exemplo, vou pegar aqui, ó. Tem música, domínio, putz, tem tudo, esporte. O Herbal funciona aqui também, o Solhaire, é muito legal. Então, o OpenSea, ele é fantástico, tem tudo. Eu gosto muito dele. Eu tenho uma conta em que eu compro alguns NFTs e vendo, principalmente de futebol. Eu gosto pra caramba do Solhaire. E já comprei token por. Agora, por causa das taxas, ficaram muito caro, mas eu vendi recentemente 3 cartões de futebol. Tá? Então,
Você tem que se inscrever, fazer o Know Your Customer, se você quiser, mas no OpenSea você, não é necessário, mas você tem que fazer para, caso você vender, você ter acesso. Bom, era o que eu queria demonstrar. NFT. Ah, você não vai fazer nenhum vídeo mintando alguma coisa? Como demora um certo tempo, e eu tenho que transferir dinheiro para minha conta, eu vou ficar nos próximos vídeos, onde eu vou abordar temas mais livres de DeFi, que aí esse é o DeFi, um avanço no DeFi, que é talvez esse seja o nome da próxima série. Aí então eu vou abordar programação, coisas como mais voltadas para blockchain, vou falar de todas as DeFi, as plataformas DeFi de swap, né? Falar sobre a Sushi e as outras que são Binance Smart Chain, vou abordar cada uma, então os temas vão ser nessa linha. Bom, obrigado se você me acompanhou até aqui. Os meus vídeos têm por objetivo passar conhecimento, eles não são elaboradaços, como você pode olhar no meu canal, tá? E caso você tenha alguma dúvida, quer que eu faça algum vídeo específico sobre determinada plataforma, coloque aí nos comentários, eu vou ter o maior prazer de fazer. Obrigado por você que esteve comigo até aqui, e eu não posso deixar de falar da Hive. Hive é uma plataforma, é uma blockchain em que engloba um ecossistema em torno dela, do qual ela tem game, tem social media, NFT, DeFi, tools, inclusive uma plataforma de vídeo, tá? Que você pode fazer os seus vídeos, e aqui no caso especificamente é free speech. Não há como você ser bloqueado nessa plataforma, porque ela funciona em cima de uma blockchain. Ou seja, você tem que ter sua chave, você tem que ter os acessos. Não é tão simples bloquear você por aqui. Então, the real free speech is Hive. Você vem aqui, eu prefiro como blockchain social media, eu uso bastante Lil Finance, aonde eu escrevo os meus textos. À medida em que você escreve os seus textos, você tem a sua carteira de DeFi, a sua wallet. Vou abrir ela aqui para você. Eu acompanho isso desde a Steemit, que começou em 2000 e 16, 2016. Então, aqui está. Cadê? Aqui. Por exemplo, você escreve um texto. Deixa eu fechar esse. Você escreve um texto e recebe em, como chama? Em Hive, tá? Essa carteira engloba três moedas, porque ela tem o LIL, token LIL, que você escrevendo nessa plataforma recebe o token LIL, que pode ser migrado tanto para Ethereum quanto para BSC. Através da na Ethereum, ele tem uma plataforma que leva até lá chamada WhatUp LIL, e ele tem a Cube Finance, que é a plataforma DeFi na BSC, Binance Smart Chain, tá? É a Cube na Binance Smart Chain, perfeito? Ele tem a Hive, você escreve seus textos e os seus textos você recebe você recebe tokens Hive. E como funciona? Obviamente a plataforma hoje, os textos em português são pouco, eu sou um dos que insiste em escrever em português, espero que você venha fazer parte, tem um vídeo aqui que explica como que você faz o seu cadastro na blockchain Hive usando a plataforma LIO, e tem vídeos mais abaixo onde eu falo sobre como fazer seus textos na plataforma. Bom, seja bem-vindo à plataforma Hive, através da plataforma de social media Lil Finance. Agradeço você se você me acompanhou até aqui. Se você acha que o vídeo acrescentou algum tipo de conhecimento, por favor, clique no link, clique no like. Se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e volte aqui para que possamos trocar ideias e você ver vídeos mais novos, sempre sobre blockchain. Um abraço, Adalberto Nascimento, até a próxima.